Fala pessoal, beleza? Como diz aí na rede, sextou. E sextou legal, porque eu vou falar uma coisa para vocês, é rapidinho o recado. A Hotmart, que é onde eu hospedo meus cursos, eles estão aí engajados nessa Black November, Black Friday, enfim. E a gente foi selecionado ali para poder oferecer os cursos com desconto. Tem desconto de 50% nos cursos. E eles também deram assim, a oportunidade, deram o mecanismo para a gente poder criar combos de produtos. Você vai ter lá o combo C4 e 4L60E, combo 6 cilindros com Weber, enfim, tem uns combos lá que foram criados, tá? E o número, né, de vendas desses produtos, desses cursos é limitado. Então por isso que eu estou falando aqui para vocês agora, porque vai começar a divulgar esse descontão todo aí, acho que no domingo. Então, como o número é reduzido, estou avisando para vocês primeiro aqui no Telegram, para quem quiser comprar, a chance é agora. Eu vou deixar o link aí embaixo para vocês poderem visitar a página do Black November, né? E poder comprar o curso aí. Muito barato mesmo. Tá certo? Eu até relutei um pouquinho, mas bom, vamos que vamos. Hotmart é, né, referência nesse mercado aí. Vamos participar, vamos encher de roder aí. No Brasil, no grupo, lá no app. Tá meio paradão. E vamos que vamos, faz parte do jogo isso aí. Tá bom? Então é isso aí, galera. Vou deixar logo abaixo o link, tá certo? Você entrando lá, você consegue ver todos os combos, todos os cursos, e já mostra o preço que tá também. Beleza? Então é isso aí. Sextou com novidade. E vamos que vamos. Valeu.